estou aqui para gravar um vídeo na edição Gramado, Rio Grande do Sul. A temperatura está muito baixa, tá 2 graus. Olha aqui, tá saindo até fumacinha da boca, ó. Tava tentando mostrar pra vocês. Gente, como tá tão frio, eu vou acender uma lareira dentro do chalé que eu me hospedei. Agora, vamos lá. Gente, é muito importante que vocês estejam com a supervisão de um adulto para não se queimar, porque é muito perigoso a lareira, além de parecer muito inofensivo. Vamos à montagem. Gente, é muito importante com que vocês amassem o jornal e coloquem ele no fundo para ele fazer com que o fogo suba e pegue na madeira. E, gente, é muito bom também com que vocês fazem praticamente uma cabana de índio, porque aí facilita em pegar fogo. Gente, eu vou acender, mas tem uma supervisão de um adulto aqui, ok? Opa, aqui não deu. Foi. E já eu vou mostrar pra vocês quando acender totalmente. Yes! Galera, eu tô aqui no Le Chalé pra comer o meu jantar e a minha sobremesa, que eu acho que vai ser a parte mais deliciosa, porque você anda pelas ruas aqui de Gramado e você vê só loja vendendo coisa de fundir. Agora, gente, vamos lá, que aqui tá muito frio. Gente, o primeiro prato é o queijo e esses aperitivos, né? Gente, aqui é um lugar muito bom, é decorado, é bem climatizado, é quentinho aqui dentro, nem tem frio aqui. Gente, agora eu vou comer que eu não aguento mais esperar nada. Gente, comer fundir tem uma técnica. Tem que enfiar essa coisa estranha aqui, colocar no molho, girar para pegar o queijo e puxar. Aí você põe no seu prato, tira da coisa estranha e come. Gente, tem um negócio muito legal aqui, que você pode fazer a sua própria carne, olha isso. Ó, você pega o sal, faz isso, e aí coloca a sua carne. Ó. É uma fundir na funga. Que aí você faz a sua carne própria. Agora eu vou virar ela. Galera, agora eu vim para a terceira fase do fundir, que é a sobremesa, né? Eu vou pegar o wafer, colocar aqui dentro, rodar igual no queijo. Ai, tá pingando tudo. Vou pegar meu prato aqui pra não fazer sujeira. E comer. Tá gostoso? Gente, se inscrevam no canal, deem seu like. Valeu, falou e...